e voltamos com o URC. E vocês votaram e decidiram. E o vencedor dessa semana é... Prontos para um novo duelo, vamos conhecer os gladiadores do terceiro milênio. Fala galera, aqui é a Sage, que está começando mais um RC. De um lado, uma das maiores ladras do mundo, ela que possui garras afiadas, um chicote impiedoso e dotes que já foram desejados até pelo Cavaleiro das Trevas. Dona de uma agilidade e furtividade sem igual, ela, a Mulher Gato. E do outro lado, ela, que é conhecida como uma das mais temidas assassinas espiando em atividade, com extremas habilidades em artes marciais e dona do decote mais chamativo da SHIELD, a super agente secreta e vingadora Viúva Negra. E agora, vamos analisar as nossas lutadoras. Então, nerds renegados, quem ganha essa? Vote no site renegadoscast.com ou no Facebook renegados.rc.